A paisagem verde ganhou tons de cinza. Um caos que foi parar nas redes sociais. Visibilidade prejudicada, respiração prejudicada por conta da quantidade de fumaça que invadiu a cidade de Manaus hoje. Manaus tem sido afetada pela poluição do ar nos últimos meses, principalmente devido às queimadas e à intensificação do fenômeno El Niño neste ano. Lucileia recorda o momento em que esses problemas começaram. Eu percebi que conforme o tempo passava, ia ficando mais forte. E pela madrugada, eu acordei me sentindo sufocada, como se tivessem tacado fogo do lado de casa e a fumaça estivesse entrando por baixo da porta. Aí eu levantei, olhei na janela e vi assim um nevoeiro bem sinistro, sabe? Como eu tenho problema respiratório, eu logo senti a minha respiração muito pesada. A ONG internacional Rode Air monitora a qualidade do ar em Manaus. Em outubro, a capital foi classificada como a segunda pior cidade global para respiração, ficando atrás apenas de Istambul, na Turquia. A média do índice de poluição em Manaus atingiu 459 microgramas por metro cúbico e alcançou um nível perigoso, a classificação mais grave entre as seis estabelecidas pela Organização Mundial da Saúde. O governo do Amazonas e a Prefeitura de Manaus entraram em divergência quanto à origem da fumaça. O estado alega que ela vem principalmente do estado do Pará, afetado por um elevado número de queimadas, enquanto a Prefeitura sustenta que ela é resultado dos focos de calor e incêndios na região metropolitana de Manaus, que abrange 13 municípios. O MPF pediu à Justiça Federal que o estado apresente medidas para conter e prevenir os problemas ambientais. Há 2 anos, o Ministério Público Federal monitora as políticas estaduais do Amazonas em relação aos problemas ambientais. O Ministério Público entendeu que seria importante adotar uma providência mais enérgica. E qual foi essa providência? Foi uma medida para finalizar a instrução desse procedimento de acompanhamento. Por isso, uma ação de exibição de documentos e apenas em face do governo do estado, e não em face também da União, por exemplo, ou do município. O governo do estado admitiu que apenas 43% do plano de prevenção e controle do desmatamento e queimadas foram executados. A questão real é entender como o estado chegou nesse ponto. Como houve tantos desmatamentos, como houve tantos focos de calor ao mesmo tempo, que culminaram nessa crise, que também tem relação com fenômenos climáticos, como, por exemplo, a questão do El Niño. Então, o que se quer com essa ação é entender exatamente o passado e para evitar que ele se repita no futuro. Quem mais sofreu com os efeitos da fumaça vê a ação como uma possível alternativa para melhorar a situação. Muito válida, é de suma importância para nós, não somente para o povo amazonense, mas de outros estados vizinhos que eu acredito que sofreram também. E que isso não venha a ocorrer mais, né? Que nós não sofremos mais com essa situação que foi muito grave.